Vestido com um casaco e com uma calça muito curta, sempre arregaçada, coberto com chapéu mole cujos bordos estão, em contrapartida, sempre rebatidos. O que o distingue é o gosto pela simplificação. Das formas geométricas e tudo no seu aspecto denota este caráter. Tem horror a toda complicação, a toda cerimônia, a todo fausto. Sabe de quem estamos falando? Então senta que lá vem história! <music> Saudações aeronáuticas. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Fim de ano, início de ano, sempre a mesma coisa. Vários planos que você fez e não concretizou. Não fez academia, não completou aquela dieta, não organizou as gavetas do armário, mas eu vou te ajudar com uma meta importante para não chegar no ano que vem e você fica falando, pô, eu devia ter começado a aprender inglês o ano passado. 50%. Eu disse 50% de desconto no plano anual do Cambly, que é o aplicativo multiplataforma para você melhorar o seu inglês. É só usar os códigos aviões50 e aviões50kids, clicando no link aqui da descrição desse vídeo. Mas atenção! São apenas mil cupons válidos para esse desconto. Não espere o ano que vem para ficar lamentando de novo que o inglês você não fez. Inglês é a língua oficial da aviação. Legal? Pois é, já vamos começar o vídeo com gente dando dislike e dizendo que eu sempre implico com isso. Mas o fato de não ter sido o primeiro efetivamente a inventar o avião não tira nem um pouco a importância do nosso representante naqueles dias intensos na busca pelo voo do mais pesado que o ar. E vocês já vão entender porquê. Essas palavras que eu disse aí no começo do vídeo são do ilustrador George Golshat, vulgo SEM, S-E-M, descrevendo o seu amigo de longa data durante a inauguração de um monumento em sua homenagem, em 1913. Hoje vamos falar dele, o pequeno grande homem, o genial, e maior brasileiro de todos os tempos, Alberto Santos Dumont. E antes de ser um pequeno grande homem, Santos Dumont era só pequeno. Ele nasceu em uma cidade em Minas Gerais com o seu nome. Olha que coincidência! Calma, eu explico. O pai dele era um grande cafeicultor e Santos Dumont nasceu em 20 de julho de 1873, na casa da Fazenda Cabangu. Na cidade mineira de Palmira, que hoje se chama Santos Dumont, em homenagem a ele. Essa é a casa onde Santos Dumont nasceu. Pra quem gosta de história, vale a pena vir até Cabangu ou Santos Dumont em Minas Gerais para visitar. A gente vai entrar no quarto dele que ainda tem a cama. Que ele usou. O próprio Brasil se chamava Império do Brasil, para vocês verem como faz tempo. Seu pai, o Henrique Dumont, era o gerente da fazenda de café que pertencia à família da mãe de Alberto. Francisca de Paula Santos, pai de oito filhos, dos quais o nosso personagem de hoje era um dos mais novos. O seu Henrique não era muito menos engenhoso e criou vários maquinários para cafeicultura que aumentaram muito a produção, o que permitiu que mais tarde ele mesmo tivesse sua fazenda em Ribeirão Preto, em São Paulo. Enquanto isso, o pequeno Santos Dumont lia Júlio Verne e dirigia as máquinas a vapor inventadas pelo pai, admirando os céus da fazenda e ficava. De butuca em tudo que o pai criava. Ele nasceu na mesma data em que o homem viria a pisar na lua. Era leitor de Júlio Verne. Olha como o destino estava se desenhando para esse nosso pequeno herói. Depois de estudar alguns anos em Campinas, no Colégio Culto à Ciência e no Colégio Morton, aqui em São Paulo, e depois na Escola de Minas, já de volta a Minas Gerais, em 1891, o pai de Santos Dumont ficou parcialmente paralisado após um acidente em que caiu de um cavalo. Henrique Dumont, então, vendeu a fazenda e foi com sua esposa e o filho lá para a Europa em busca de tratamento. E foi lá na França que o jovem Alberto Santos Dumont começou a sua história na aviação. Uma vez em Paris, Santos Dumont queria fazer um voo de balão e entrou em contato com um balonista que queria cobrar 1.200 francos pelo passeio. E como ninguém é rico, por acaso, Santos Dumont ponderou: se eu arriscar 1.200 francos por uma tarde prazerosa, eu posso achar ruim? Ou bom, se for ruim, terei perdido dinheiro, se for bom, eu vou querer repetir e não terei mais dinheiro. Olha o pensamento da Natalia Arcuri, hein? já tinha discípulos lá no século XIX, e o sonho de voar teria que esperar mais um pouco. Entre idas e vindas à Europa, sempre de navio, né? Por conta do tratamento do pai e por conselho dele, Santos Dumont se mudou de vez para estudar em Paris no ano seguinte. E por lá passou quatro anos se aprofundando em física, Química, mecânica e eletricidade. Nesse mesmo ano, a saúde de seu pai piorou e no final de agosto o senhor Henrique faleceu. Em 1896, Alberto veio ao Brasil, mas em 1897 voltou para a França, tendo nas mãos o reporte de uma expedição de balão ao Polo Norte pelo explorador sueco S.A. André e ficou fascinado por aquilo. Assim que chegou em Paris, entrou em contato com os construtores do balão Lachambre e Machuron. Após um primeiro voo de duas Horas pilotado pelo Machuron, Dumont decidiu que queria um balão para ele e trabalhou nisso com Lachambre. Nesse mesmo ano, Santos Dumont inventou um tipo de motor a combustão inovador. Lembre-se, a gente ainda estava no início lá da era dos motores a vapor, ainda, então combustão interna ainda era uma coisa nova. Daí nasceu o primeiro dos seus projetos na aviação: o balão de hidrogênio Brasil. É, nome brasileiro. Esse seu balão tinha uma importante inovação, pois era bem menor que os projetos da época. E tendo feito o primeiro de mais de 200 voos em julho de 1898, serviria de base para novos projetos. Esse balão cabia dobrado até dentro de uma mala. Depois de algum tempo dedicado aos balões, Santos Dumont resolveu testar o conceito de um balão alongado. Com um motor e um leme acoplados. Nascia o número 1, seu primeiro dirigível. Após alguns problemas, o número 1 fez um voo bem sucedido em 20 de setembro de 98, 1898, antes de se perder numa queda de 400 metros de altura após uma falha em uma bomba, responsável por manter o aparelho com o formato original. O conceito de dirigível não foi inventado por Santos Dumont. Mas o domínio daquela tecnologia, muito além do que qualquer inventor do seu tempo tinha conseguido, trouxe fama ao jovem milionário que agora tinha 25 anos. O número 2 incorporava algumas inovações, mas sofreu danos irreparáveis já no primeiro voo. Aí vamos ao número 3 e o número 4, que Santos Dumont Pegou a mão da coisa. Além de um recorde de 23 horas no ar, fez alguns voos controlados e longos que fizeram com que decidisse disputar o prêmio Deutsche. Esse prêmio Deutsche tinha um valor de 100 mil francos e era oferecido pelo magnata do petróleo Henri Deutsch para estimular a busca de uma solução para o transporte aéreo. Foi instituído ao Aeroclube da França em janeiro de 1900 e previa um voo de ida e volta até a Torre Eiffel em menos de 30 minutos. Levaria várias tentativas, incluindo uma desastrada queda em cima de um prédio que destruiu o número 5, um projeto que trazia muitas inovações tecnológicas. Incluindo laços de água. Mas em 19 de outubro de 1901, com o número 6, Santos Dumont completou o percurso. Depois de alguma relutância na entrega do prêmio, porque Santos Dumont tinha completado o circuito no tempo correto mas ele tinha demorado um minuto a mais para pousar. Mas aí, depois de discussões e discussões, o prêmio foi finalmente entregue e o abastado Petit Santos dividiu o dinheiro entre a equipe e desempregados da cidade de Paris. E aí ele, que já era famoso, ficou muito mais famoso e queridinho de Paris. Mas o que ele conquistou mesmo foi o reconhecimento internacional. Recebeu prêmios e convites de diversos países, incluindo a sua terra natal, o Brasil. E até os Estados Unidos, onde foi recebido por Thomas Edison em Nova York e em Washington pelo presidente Theodore Roosevelt. Nessa época, o Santos Dumont era o homem mais famoso do mundo. Agora, Santos Dumont se dedicava a aperfeiçoar os dirigíveis. O número 7 era uma aeronave desenhada para corrida, mas durante os preparativos para uma prova em New Orleans foi encontrado sabotado. E não se sabe até hoje quem danificou o aparelho. Isso fez com que o Santos Dumont nunca tivesse voado na América do Norte. O número 8 foi uma cópia do número 6, vendido ao entusiasta americano dos projetos de Dumont. Em 1903, ficou pronto o número 9, um dirigível de passeio em que Santos Dumont fez vários voos. E fez história também. Sua amiga, a cubana-americana Aida da Costa, se tornaria a primeira mulher a pilotar uma aeronave no dia 29 de junho daquele ano. Com o número 9. Alguns outros dirigíveis, balões e até um helicóptero foram desenhados e testados pelo pequeno inventor nos anos seguintes. Mas o mundo, o mundo estava obcecado com um novo conceito. O voo de alguma coisa mais pesada que o ar. Em 1904, o Aeroclube da França criou três prêmios que consistiam em percorrer determinadas distâncias em determinados tempos, todos auditados de perto pelo Aeroclube. Dumont resolveu se inscrever em janeiro de 1906. Baseado em alguns projetos de outros inventores, criou o 14 bis, inicialmente pendurado embaixo de um balão. Porque a ideia era testar o conceito de alguma, como é que alguma coisa se mexeria em voo, sendo mais pesado que o ar. Em outro teste, ele içou 14 bis entre duas torres com a ajuda de um asno, fazendo com que ele deslizasse. Assim, ele podia testar as características do aparelho, tanto de aerodinâmica quanto de peso e balanceamento, para saber o, onde estava o centro de gravidade. Em relativa à segurança, porque ele estava suspenso por cabos. Finalmente, em 23 de outubro de 1906, Santos Dumont se apresentou no campo de Bagatelle com o Osô de Proie uma versão aprimorada do aparelho testado anteriormente. Às 16h45, ele ligou o motor, correu pelo gramado, ergueu-se no ar por 60 metros e pousou. Infelizmente, aquele voo não foi homologado, mas a multidão que assistia atônita e os jornalistas presentes. Registraram o momento histórico. O 14Bis, como nenhum outro mais pesado que o ar antes dele, tinha decolado e se mantido no ar por meios próprios. Santos Dumont aperfeiçoou o projeto e em 12 de novembro, a versão 3 do Ave de Rapina, o nosso querido 14Bis. Fez 6 voos, o mais longo de 220 metros. Santos Dumont ganhou o prêmio principal do Aeroclube com seu avião de 12 metros de envergadura, 10 de comprimento e mais de 200 quilos. Para vocês terem uma ideia de como hoje os motores e asas são muito mais eficientes, um monomotor a pistão, aí como o um Cesinha 152, pesa 500 quilos, a envergadura é de menos de 10 metros e o comprimento menos de 8 metros, além de levar dois passageiros e não um cestinho de balão, né? E o Cessinha não é exatamente um projeto novo, hein? foi lançado 70 anos depois que o 14BIS voou. E se hoje qualquer piloto coloca uma GoPro no Cesinha, o 14BIS pilotado por Santos Dumont teve outro ineditismo inusitado: foi a primeira vez que alguém Alguém foi filmado pilotando um avião em voo. E como não deu para falar de Airbus sem falar de Boeing, nem falar de Boeing sem falar de Airbus, não vai dar pra falar de Santos Dumont sem falar de quem? Dos Wright Brothers. Do outro lado do Atlântico, a pesquisa do mais pesado que o ar estava mais avançada. E embora o Flyer original lá em 1903 não decolasse por meios próprios, porque ele usava uma catapulta, em 1905 ele tinha decolado usando apenas um trilho. E por essas e principalmente outras, eles são considerados geralmente os inventores do avião. Existem jornais de 1905 que falam desse voo de 1905, especialmente porque apenas dois anos depois do voo de Dumont, em 1908, os Wright fizeram uma demonstração em Le Mans, e o controle do avião da máquina de voar deles era tão incrível quando comparado ao Santos Dumont que até a França, que estava reticente no começo, chamando de blefadores, né, os irmãos Wright, acabou aceitando o pioneirismo dos americanos também nessa área. Embora alguns conceitos anteriores, como o controle de arfagem, que é o nariz para cima ou para baixo, ou de direção, que é o I.O., como a gente diz, fosse feito com as superfícies de controle na frente, mais tarde prevaleceriam os controles lá no eixo da cauda, como é comum nos dias de hoje. Os aviões da série De Mosaic, Santos Dumont, Projetou a partir de 1908 já traziam essa solução. Mas quando se trata de rolagem, que é o movimento das asas de um lado para o outro, o Denogel torcia as asas, né? fazia warp através de cabos. A patente dos Ailerons, que foi inventado pelos Wright e que todos os aviões usam atualmente, iria trazer muita dor de cabeça para eles e para quem mais quisesse usar o conceito pelos anos seguintes. Mas foi a partir de 1910 que o excelente Demoiselle, inicialmente usado para uso pessoal do próprio Dumont, entrou para a história. Seria o primeiro avião produzido em série. Vendeu bem menos que o planejado, mas era sem dúvida o avião mais avançado do mundo naqueles anos. E mais algum tempo até ser ultrapassado por outros projetos. E eu falei da patente dos Wright Brothers, mas é assim: existe uma controvérsia e parece que os ailerons foram inventados antes. Posteriormente a tudo isso que se tem em notícia, mas efetivamente só foram colocados em prática pelos Wright Brothers, e é por isso que eles patentearam. Tá? Mas que pena. O Demoiselle era despedida de Santos Dumont como piloto. Em janeiro de 1910 ele sofreu um acidente ao se chocar com um cabo e em março anunciou que estava deixando a aviação. No ano seguinte, se mudou para o litoral da França, onde se interessou por astronomia. Mas no começo da Primeira Guerra Mundial, em 1914, foi acusado de espionagem pela polícia francesa. E nessa época, ele ficou tão pé da vida que ele queimou todos os projetos, o que apagou muito da memória que a gente poderia ter das ideias dele hoje em dia. Mesmo com as desculpas formais da França, o já recluso e depressivo Dumont mudou-se outra vez de volta para o Brasil. Participou de um congresso nos Estados Unidos onde falou da importância do avião para unir as Américas. Numa carta sua de 1917 ao governo dos Estados Unidos do Brasil, era o nome oficial que o país tinha na época, e que até explica muito por que os americanos chamam os Estados Unidos da América, para não ser Estados Unidos do Brasil, às vezes ele fala da importância do uso militar do avião e como o Brasil estava atrás naquele tema do próprio Estados Unidos, Europa e até dos vizinhos como Chile e Argentina. Com a saúde cada vez pior, Santos Dumont foi diagnosticado com esclerose múltipla, uma doença terrível que aos poucos tira os movimentos de quem sofre dela. Nessa época construiu o famoso chalé em Petrópolis, que hoje é um museu. E quem acompanha aqui o Aviões e músicas desde o comecinho, viu nesse EP aqui, o EP 58. Por lá ele viveu até 1922, quando passou a morar Temporariamente em lugares diferentes. Voltou para a França e depois passou algum tempo na fazenda onde tinha nascido, em Minas Gerais. Foi também para o Rio de Janeiro e no Guarujá. Na França, ele foi convidado para participar da homenagem a Charles Lindenberg após a pioneira travessia solo do Atlântico Norte em 1926, mas por motivo de saúde ele declinou o convite. Em 1928, na volta ao Brasil, no navio Capitão Arcona, um hidroavião Dornier Val da Condor Syndicate foi fazer um voo em sua homenagem, mas um acidente matou todos os ocupantes e tinham pessoas importantíssimas lá dentro. Que com certeza não ajudou nada na recuperação da saúde do Dumont. Em 1932, aos recém completados 59 anos, Santos Dumont faleceu. Embora oficialmente tenha sido uma parada cardíaca, há indícios de que ele tenha aproveitado a ausência do sobrinho que estava acompanhando ele e cometido suicídio. O coração de Santos Dumont está em uma urna no Museu Aeroespacial no Rio de Janeiro. Com um final melancólico, esse contemporâneo de Getúlio Vargas também deixou a vida para entrar na história. É com certeza uma das mentes mais brilhantes que esse Brasil já produziu. E embora ele não tenha inventado o relógio de pulso, ele popularizou o uso entre os homens, de tal forma que o modelo que foi criado por Cartier. Por um pedido dele, existe a venda até hoje. E ainda que não tenha inventado o avião, porque é muito difícil dizer que uma só pessoa inventou, nem os Wright Brothers inventaram o avião, as contribuições de Santos Dumont para a aviação nos seus primeiros anos é simplesmente incrível. Isoladamente, talvez nenhum outro inventor tenha feito tanto em tantas frentes quanto ele. E por isso, a sua opinião em vida e sua memória após a morte são tão valorizadas. Não só aqui no Brasil, onde datas, museus, praças, escolas, ruas e até cidades recebem seu nome, mas no exterior também, onde é igualmente reverenciado na Europa e nos Estados Unidos por suas grandes contribuições. O Petit Santos, como os parisienses o chamavam carinhosamente, é o maior brasileiro. Que a aviação já teve. Em relação à discussão frequente sobre Wright Brothers e Santos Dumont, eu não acho ela tão relevante, porque a importância de Santos Dumont foi maior em vários aspectos, como os Wright também tiveram uma participação importantíssima na aviação como a gente conhece hoje. Eu sei que o Palhares, que é um pesquisador aí, é que pesquisa com afinco e, e tem acesso a documentos importantes. Tem uma tese dele sobre o voo dos Wright Brothers: foi alguma coisa inventada, que ele não aconteceu de verdade e tudo mais. Ainda assim, existem outros, outras correntes que indicam o contrário. Então, sem entrar nesse mérito, apenas quero encerrar dizendo que o Santos Dumont foi a pessoa mais importante para a aviação como a gente conhece hoje. Tá legal? Deixa aí na descrição o que você achou da história do Petit Dumont. Um grande abraço e até o próximo voo!